Aí com o Ricardo Tinha, né, com a, do lado dele, de camisa preta, galera lá que trabalha da Polícia Civil, tem até gente ali que treina lá na Nova União. A galera aí, né, que é normal, né, na polícia muita gente treina a luta. É, então, agora a segurança tá boa, né? E não tem tempo ruim para Eduardo Erdi, não. O cara já encara aí um dia a dia de muita preparação física, um dia a dia de batalha aí. Tem que matar um leão por dia, literalmente, né? E ainda arruma tempo, disposição, gás para treinar o MMA, para aperfeiçoar sua luta no chão, sua luta em pé. E vai aí o Eduardo Erdi buscando um lugar ao sol no MMA também. Aí cumprimentando seus colegas da Polícia Civil, seus colegas de treinamento, seus colegas de trabalho. É um bom lutador, tá começando tarde, mas quem sabe aí não segue os passos do nosso mais conhecido Paulo Thiago, lá do BOPE de Brasília. E falando em BOPE, também temos lutadores aí do BOPE, quer dizer, soldados, né, do BOPE, treinando e lutando MMA, né? Por exemplo, Félix Malmal, entre outros. A luta faz parte do dia a dia das corporações, né, policiais. Pode. Faz, todo mundo treina realmente, ou Muay Thai, ou luta livre esportiva, ou jiu-jitsu. Alguns treinam várias modalidades. Inclusive, acho que ajuda muito no trabalho diário dessa turma aí. Aí no corner azul, o Eduardo Erdi, e você com ele. Octógono do Bitet Combat número 11. Vamos mais uma vez com o locutor Fábio Gomes. É, como bom lutador de boxe holandês, alterna chutes e joelhadas com a parte do boxe, mas ele deixa a desejar na luta de chão. E a gente já sabe aqui que o Erdi é bom de boxe em pé. Pode acontecer de tudo. Agora, se ele levar para baixo, o Erdi, né, eu acho que ele tem tudo para vencer o combate. Agora, lembrando aqui que na luta anterior, o Erdi pegou um cara que era bom na luta em pé e não era tão bom no chão. Mas ele, mesmo assim, não quis saber de chão, preferiu arriscar em pé, correu um certo risco, mas no final se deu bem, conseguiu um belo nocaute. Pode ser que hoje aconteça o mesmo, mas, enfim, para mim, o Erdi é o favorito e o melhor caminho, indiscutivelmente, é botar o Arada no chão. Em pé, o cara do Muay Thai não é bobo, pode acontecer qualquer coisa. Ah, tá aí o Arada, vai entrando no octógono, vai pro corner vermelho, nós vamos com ele. Ronaldo Arada e Eduardo Erdi na categoria até 70 quilos, os dois farão a luta preliminar. Quem vencer essa luta já fica de reserva pro GP. O Erdi tem 33 anos, 69 quilos e 400 gramas, pesou oficialmente 1,80m, tem uma vitória em seu cartel contra duas vitórias e duas derrotas do Ronaldo Arada, 1,68m, 69 e 300 gramas, 29 anos pro Ronaldo Arada. Vamos mais uma vez com Fábio Gomes, o locutor. Ficou até aqui, ele é Eduardo Erdi! 69 quilos e 300 gramas, 1,68m, atleta do Paraná Fight Team, com duas vitórias e duas derrotas, ele é Ronaldo Arada! Essa luta, o árbitro central dessa luta é Flávio Almendra. Aí o Flávio Almendra passando as instruções para o Eduardo Erdi e para o Ronaldo Arada. O Arada está de bermuda vermelha, córner vermelho para ele. Detalhes azuis nas luvas para o Erdi. Luta prevista para 3 rounds de 5 minutos. Calce suas luvas, coloque o seu protetor bucal e vamos nessa! Está no ar a 11ª edição do Bitet Combat. Essa é a luta preliminar, categoria até 70 quilos. Começa chutando alto o Erdi. O chute passou no vazio. Tenta cortar com o Superman Punch, um chute de esquerda, parada. Passando vazio, recuou bem, entra com diretaço de direito o Erdi. Agora com o punho esquerdo, ele toca a linha de cintura do Arada. Arada responde com um chute baixo, parte externa da coxa esquerda do Erdi. Olha aí o Erdi com jab, mergulha nas duas pernas do Arada. Vai tentar botar para baixo. O Arada tenta abrir bem a base ali para evitar a queda, tá com as costas na tela. O Erdi tá insistindo na queda, catou no double leg, bota para baixo. E já vai tentando montar o Eduardo Erdi. Já montou. E fez tudo certinho, mediu a distância, usou envergadura, botou para baixo com facilidade. Agora tá em casa, Rods. Aí a vantagem, teoricamente, é toda do Erdi, tá montado.
segurar um pouquinho aí para o Arada dar uma cansada, depois ficar lá, subir a montada e descer a marreta. É isso. É o que está fazendo ali na linha de cintura do Arada. Está bem estabilizado, hein? Está ali com os dois ganchos montado. Olha lá, vai martelando as costelas do Arada. Vamos ver até quando o Arada vai aguentar. O Arada está travando a cabeça do Erdi, Luciano. Ele está aí mais esticado, porque no início, em geral, até no início da luta, né, o adversário está com mais gás, pode explodir e sair da montada. Então ele vai ficar um tempinho aí, e quando se sentir mais confortável, fica com a coluna mais ereta, faz postura, e ó, tá tentando vai pro triângulo, hein? Vai pro triângulo, foi para a posição correta, fechou o triângulo, puxou a cabeça do Arada, sensacional o Erdi logo no início do primeiro round. Tenta defender o triângulo, está complicado ali para o Arada. Ele tenta livrar ali a cabeça. Enquanto isso, o Erdi vai puxando a cabeça, está com o triângulo encaixado, situação complicada para o Ronaldo Arada. Ele podia fugir um pouquinho mais o quadril. Vai tentando se ajustar, a situação vai complicando ainda mais, Luciano Andrade. Está ali, posição encaixada, o triângulo encaixado e puxando a cabeça. Está relativamente bem encaixado, dá para pegar, mas tá, não está 100% não, Rod. Tem um espaço ali para o Arada respirar. O Erdi tinha que fugir um pouquinho mais o quadril. Vê que tem uma sobra ali na parte do ombro esquerdo do Arada, tá vendo? Mas dá para pegar, mas não está tão justo assim não. O problema ali é o Erdi gastar muita energia ali e perder a posição, né? O Arada tá tentando achar, encontrar espaço para respirar, olha como é que ele recolhe o braço. E outra coisa, o Erdi tinha que botar a perna direita dele na altura da canela, não na altura do pé, porque aí dá mais uma brecha para o adversário resistir. Mas, quem sabe aí não finaliza, mas não tá, diria que tá 80% olha lá, encaixado. Arada já agora tá preparando para bater, tá preparando para bater o Arada, a situação complicou. Tá aí o Eduardo Erdi com o triângulo encaixado, puxando a cabeça, o Arada vai bater, olha a mão dele. Tá preparado para bater o Arada, tá tentando respirar ali. Acabou mais uma vez, se encontrando uma brechazinha. O Erdi agora vai tentando ajustar a posição, o Arada tava com a mão preparada para bater, segurou a onda. Agora já tá bem mais frouxo o golpe, o Arada tem boas condições de sair do golpe agora, sair do triângulo, Rod. Agora tá bem frouxo, na verdade, né? Catou a perna. Pode tentar ir pro braço. Exatamente, catou a perna direita do Arada. Ó, braço, vai pro Armiló, vai pro Armiló. Não pode perder, acabou perdendo a posição Eduardo Erdi. Tá aí por cima agora o Ronaldo Arada. Vamos ver se o Arada deixou metade do gás ali também naquele triângulo, ele tentando achar brecha para respirar. Os dois cansam, um apertando e o outro ali resistindo, né? Um punho direito, ele toca o rosto do Erdi, dá espaço. Eduardo Erdi fica de pé. Oh, parece que o Arada está mais cansado. Parece que o Arada está mais cansado. Comentários do Luciano Andrade, Bitex Combat número 11. Essa é a primeira luta, luta preliminar. Categoria até 70 quilos. Quem vencer aí garante uma vaga de reserva no GP. GP dos 70 quilos. Bom cruzado de esquerda. Exatamente, olha aí, ajoelhada. Mais uma, essa foi de esquerda. Tentou a combinação, passou direto, entrou com a esquerda. Vai acabar, direita. Vai acabar. Agora vai descendo, aí está. Fim de papo, mais uma vitória no cartel do Eduardo Erdi. Sensacional, teve mais gás depois do aquele triângulo que acabou não sendo bem sucedido. De qualquer forma, o Ronaldo Arada se cansou mais para defender o triângulo. E aí na reta final do primeiro round, ficou melhor para o Eduardo Erdi. Boa combinação de golpes, olha aí para você. No detalhe, a recuperação de imagens dos melhores momentos. O Erdi botou para baixo. Vamos lá com os comentários do Luciano Andrade. O Erdi fez tudo certo, mediu a distância no início. Não quis se arriscar muito na trocação contra um cara do Muay Thai, um profissional do Muay Thai. Apesar da má envergadura, levou para o chão, encaixou o triângulo. Não encaixou com perfeição, não estava 100% encaixado. Mas com um bom tempo ali, estava ganhando o round. Os dois cansaram, o Erdi apertando o golpe, o Arada resistindo. Quando levantaram, deu para ver com o Arada... parecia, pelo menos, né, mais cansado. O Erdi aproveitou o momento, acertou um bom cruzado de esquerda, foi para cima. Os golpes nem estavam assim com tanta contundência, mas pela linguagem corporal ali do Arada, ele já tinha desistido da luta, agiu bem o Almendro, o árbitro, então vitória merecida do Erdi, dominou o round inteiro e segunda vitória em duas lutas, né? Bom combate. Até aqui a luta, 4 minutos e 7 segundos. Por motivo de nocaute técnico, o vencedor é Eduardo Erdi.